das cores de nossas patas rebrilha.
Capitão tático. Guarda pronta para revista. Thank you.
Tenente-Coronel Alexandre de Oliveira Rosa, comandante do 13º Regimento de Cavalaria Mecanizada. Major Leonardo Augusto Xavier Zanini, representando o comando da Brigada de Infantaria Paraquedista. Major Bombeiro Militar Gilvani Barbosa de Moraes, comandante do 9º Batalhão de Bombeiros Militar. Senhor, excelentíssimo senhor Reinaldo Vilela Paranaíba Filho, prefeito municipal de São Bento Abade. Sargento José Souza Campos, ex-combatente da Segunda Guerra, de Juiz de Fora, Minas Gerais. Senhor Luiz Sérgio Carvalho de Almeida, gerente regional do GDOEX. Senhor Nilton da Silva Alves, delegado de Polícia Civil da Paraíba, e demais autoridades e representantes.
Presente no pátio de formatura, o excelentíssimo senhor general de exército, Wellington José Montezano Vaz, chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército, acompanhado dos excelentíssimos senhores, general de exército Jarbas Bueno da Costa, antigo aluno e comandante desta escola, e antigo integrante do Alto Comando do Exército, general de brigada Luiz Carlos Pereira Gomes, secretário-geral do Exército e antigo comandante da ESA, general de brigada Marcos André da Silva Alvim, comandante da Escola de Sargento das Armas, Escola Sargento Max Wolfi, general de brigada José Amaral Caldeira, presidente da Associação de Militares da Reserva, general de brigada Adalmir Moraes Carneiro, da excelentíssima senhora Regina Moisés Valadão Soares, presidente da Câmara Municipal de Três Corações, do excelentíssimo senhor doutor Márcio Vane Benfica, juiz de direito da comarca de Três Corações, do senhor Cosme Ferreira do Nascimento, vice-prefeito de Três Corações, e do senhor tenente-coronel Fioravante Cardoso Silva, representando o diretor de educação técnico-militar. Esta formatura destina-se a proceder à diplomação do curso de formação de sargentos combatentes do corrente ano, entregando ao Exército Brasileiro e à Nação 694 novos sargentos combatentes, integrantes da turma, os 68 sargentos em memória, heróis da Força Expedicionária Brasileira, distribuídos nas seguintes armas: Infantaria 308, Cavalaria 106, Artilharia 91, Engenharia 90 e Comunicações 99. Os formandos da turma, os 68 sargentos heróis da FEB, entrarão no pátio de formatura cantando a Canção das Armas, de autoria do subtenente Teófilo Elvésio Rodrigues. Thank you.
serão prestadas as honras militares ao chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército. O subtenente Dilson Rogério Veiga Ayton, presidente do Conselho de Monitores, fará a apresentação da turma. Subtenente Rogério, presidente do Conselho de Monitores da Escola de Sargentos das Armas, Escola Sargento Max Wolf Filho, apresentando a turma, os 68 sargentos em memória, heróis da FEB, pronta! Aguarde. Está apresentado, prossiga. A tropa cantará a canção do Exército, letra de Alberto Augusto Martins e música de Teófilo de Magalhães. Ah!
será realizada a abertura do dispositivo para a entrada da bandeira nacional, das bandeiras históricas, dos estandartes do Exército e da ESA. As bandeiras históricas do Brasil entrarão no pátio de formatura, conduzidas por alunos do período básico do CFS 2014-2015. Os estandartes do Exército e da ESA entrarão no pátio Sargento Max Wolff Filho. Thank you.
Cristo, que desenvolve de novembro de 1889, 4 dias após a proclamação da República. Sua elaboração foi realizada por Reinaldo Teixeira Mendes, positivista. Miguel Lemos, diretor do apostolado positivista do Brasil. Manuel Pereira Reis, das Contas, e Décio Vilares, pintor. A bandeira do Brasil é formada por um retângulo verde, o qual está inscrito no losango amarelo, sendo um círculo azul com estrelas brancas. Atualmente, 27. E com uma faixa branca que contém a frase Ordem e Progresso, escrito na corrente. Cada elemento da bandeira possui um significado. O verde simboliza a pujança das nossas fronteiras. O amarelo representa as riquezas federais do solo. O azul, o céu. As estrelas brancas representam cada estado brasileiro e o Distrito Federal. E a frase Ordem e Progresso, influência de Augusto Comte, filósofo francês, fundador do positivismo. O pavilhão nacional é conduzido pelo primeiro tenente de artilharia, Vitor Gabriel Bosch Batista. A parte do Exército representa a participação efetiva da instituição Exército Brasileiro no processo de formação e evolução da nacionalidade brasileira. Reflete o culto às tradições amalgamadas pela fusão de raças e objetivos que remonta aos campos de batalha de Guararapes. É conduzido pelo 2º Sargento de Cavalaria, Davidson de Araújo Carvalho. O estandarte da ESA foi criado pelo decreto de 30.981, depois de junho de 1942. Segundo o maior da Escola de Sargento das Armas, Escola Sargento Marcos Bom Filho. É conduzido pelo aluno do CFX 2014-2015, Paulo César de Oliveira Batista. Lajeando o pavilhão nacional do estandarte do Exército da ESA, encontra-se alunos do curso de formação de sargentos de 2014-2015. A tropa prestará continência à bandeira nacional. Thank you.
salão a graduação de terceiro sargento de carreira. O comandante da Escola de Sargentos das Armas, no uso de suas atribuições, resolve promover a graduação de terceiro sargento, a contar desta data, os alunos do curso de formação de sargentos do corrente ano, sendo 308 alunos de infantaria, 106 de cavalaria, 91 de artilharia, 90 de engenharia e 99 de comunicações, totalizando 694 novos sargentos. Convém destacar também que no ano, o sargento Furiel Antônio Veiga da Silva, da República Democrática de São Tomé e Príncipe, participou com o aproveitamento do curso de formação de sargentos da arma de cavalaria desse estabelecimento de ensino. O comandante da Escola de Sargentos das Armas dirigir-se-á aos novos sargentos combatentes do Exército Brasileiro. Excelentíssimo senhor general de exército Wellington José Montezano Vaz, chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército. A presença de Vossa Excelência nesta formatura sinaliza a importância do sargento para o Exército Brasileiro. Excelentíssimo senhor general de exército Jarbas, antigo aluno e comandante desta escola e antigo membro do alto comando do Exército. Excelentíssimo senhor general de brigada, Luiz Carlos Pereira Gomes, secretário-geral do Exército e antigo comandante da ESA. Excelentíssimo senhor general de brigada, José Amaral Caldeira, presidente da Associação dos Militares da Reserva de Três Corações. Excelentíssimo senhor general de brigada, Adalmir Moraes Carneiro. Excelentíssimo senhor doutor Márcio Benfica, juiz de direito da comarca de Três Corações. Ilustríssimo senhor Cosme Ferreira do Nascimento, vice-prefeito de Três Corações. Senhor tenente-coronel Fioravante Cardoso Silva, representando o diretor de educação técnica militar. Queridos familiares, convidados dos nossos alunos, que nos honram com suas presenças e abrilhantam esta cerimônia. Senhoras, senhores, caríssimos comandados da turma, os 68 sargentos em memória, heróis da Força Expedicionária Brasileira. Bom dia! Bom dia, comandante! Já ouço o toque da formatura de conclusão do curso de formação de sargentos 2013-2014. Esta frase, tantas vezes repetido ao longo do ano de 2014, tinha o objetivo de chamar-lhes a atenção para a urgência da transformação do jovem brasileiro em jovem militar brasileiro. Eis que estamos diante de uma mocidade vibrante e comprometida com o futuro da instituição Exército Brasileiro. A Escola Sargento Max Wolff Filho teve o poder e a magia de produzir tal transformação em cerca de um ano e oito meses. Nossa escola conta com profissionais altamente compromissados com a educação integral do aluno, homens e mulheres, com disposição férrea para complementar os valores essenciais semeados na família: a lealdade, a verdade, a probidade e a responsabilidade. Oficiais, subtenentes, sargentos, cabos, soldados e servidores civis exemplificam atributos vitais às carreiras das armas, tais como a camaradagem, a cooperação, o patriotismo, o civismo, a coragem, a abnegação, a perseverança, a busca pelo autoaperfeiçoamento e o sentimento de equipe, dentre tantos outros.
para que tal transformação pudesse acontecer. Foram inúmeras horas, diurnas e noturnas, dedicadas ao desenvolvimento dos domínios cognitivo, psicomotor e afetivo de cada um de vocês, a fim de moldar suas personalidades militares a serviço da nação brasileira. Instruções teóricas e práticas, ordem unida, treinamento físico, jogos desportivos, tiro, marchas, acampamentos, bivaques, instrução especial, cooperações de instrução, viagens, culto às tradições e valores militares, programa de leitura, incentivo ao desenvolvimento espiritual, atividades sociais e de lazer, foram importantes instrumentos utilizados nesse processo educativo. Essa ampla e variada gama de atividades criou condições e ambiente favoráveis ao desenvolvimento do futuro líder das pequenas frações do nosso Exército. Contudo, é importante salientar que somente foram lançadas as bases do seu alicerce profissional. De agora em diante, caberá a cada um de vocês desenvolver, dia após dia, seu potencial para tornar-se um verdadeiro líder. A liderança deve ser baseada no exemplo pessoal, dentro e fora do quartel, na humildade para aprender com os mais experientes, na paciência para ouvir os subordinados e auxiliá-los em suas necessidades, e na perseverança para jamais desistir. Só se aprende pelejando, nas palavras do poeta brasileiro Gonçalves Dias. Não chores, meu filho, não chores, que a vida é luta reída, viver é lutar. A vida é combate, que os fracos abate, que os fortes, os bravos, só pode exaltar. Não há sucesso sem suor, dedicação e permanente devoção. Alegrem-se constantemente com o prazer de servir ao próximo e ao Exército. Valorizem a família como núcleo principal de amor e de valores éticos e morais. Fortaleçam seu espírito pela fé. Liderem seus homens, transformando-os em uma equipe coesa, comprometida, moral e eficaz. Dessa forma, cumprimento a cada um de vocês pelo êxito alcançado. Compartilho com cada família o justo orgulho de ver o filho querido concluir o curso de formação. E rogo a Deus que proteja a cada um de vocês em suas caminhadas pelos rincões do nosso Brasil e no exterior. Doravante, como terceiro sargento combatente do Exército Brasileiro, sejam muito felizes, hoje e sempre, caríssimos comandados. Para! Brasil, pela missão! Instituiu a medalha Marechal Hermes, aplicação e estudo para premiar e dar relevo ao mérito intelectual de oficiais e praças que hajam se distinguido nas escolas do Exército. Agraciado a seu lugar. Terceiro sargento Vinícius da Silva Couto, da Arma de Infantaria, destaque do período de qualificação realizado neste estabelecimento de ensino e primeiro colocado do curso de Infantaria, receberá das mãos do excelentíssimo senhor general de Exército, Wellington José Montezano Vaz, chefe do Departamento de Educação e Cultura do Exército, a medalha Marechal Hermes, aplicação e estudo, e o cap verde oliva. Aplausos.
família, por favor. Terceiro sargento de infantaria, Vinícius Gol. Cerimônia de entrega de medalha Marechal Hermes e do Cap Verde Oliva aos primeiros colocados dos cursos de Cavalaria, Artilharia, Engenharia e Comunicações. Agraciados, a seus lugares. Convidamos as seguintes autoridades para fazerem a entrega da medalha a Marechal Hermes e o Cap Verde Oliva aos terceiros sargentos primeiros colocados nos seguintes cursos. O General de Exército, Jarbas Bueno da Costa. Ao terceiro sargento, Marciano Costa, primeiro colocado no curso de Cavalaria. O Sr. Tenente Coronel Fioravante Cardoso Silva, representando o Diretor de Educação Técnica Militar. Ao terceiro sargento, Maicon José dos Santos Coelho, primeiro colocado no curso de artilharia. O general de brigada, Luiz Carlos Pereira Gomes. Ao terceiro sargento, Jonas Monteiro Pereira, primeiro colocado no curso de engenharia. O general de brigada, Marcos André da Silva Vitor. Ao terceiro sargento, Felipe dos Santos Taborda, primeiro colocado no curso de comunicações. Comandante Taesa realizará a entrega de um diploma de participação do CVS ao sargento Muriel, Antônio Pereira Silva, da República Democrática de São Tomé e Príncipe. Thank you.
rogamos às autoridades a retornarem aos seus lugares no palanque. Agraciados, a seus lugares. Terceiro sargento, o formando alcançou o direito de usar o cap verde-oliva, que é, no Exército Brasileiro, de uso privativo de oficiais, subtenentes e sargentos. A turma, o 68 sargento Zenon Zapelli, tomará o dispositivo para o recebimento dos caps. Senhoritas madrinhas e os senhores padrinhos para fazerem a entrega dos caps aos seus afilhados. Thank you.
bandeira nacional ocupará seu local para o compromisso do sargento. Os terceiros sargentos, recém-promovidos, prestarão o compromisso do sargento. Bandeira Nacional retornará ao seu local. Bandeira, a seu lugar. Leitura da mensagem do comandante do Exército aos novos sargentos. Saudação aos sargentos da turma, os 68 sargentos heróis da Força Expedicionária Brasileira. Parabéns a você, integrante da turma, os 68 sargentos em memória, heróis da FEB, pela conquista das divisas de terceiro sargento, integrante do braço forte e mão amiga do Exército de Caxias. Ao construir seu destino, você manifesta o livre-arbítrio, consciente que nada acontece por acaso. Assim, você foi capaz de ouvir e atender aos impulsos que do íntimo manifestou seu talento, ao apontar-lhe a carreira das armas por meio do curso de formação de sargento. O passo inicial foi dado quando enfrentou o exame de seleção. Com o êxito alcançado, foi recebido pela família militar Verde Oliva. Naquele tempo, você trazia, naturalmente, questionamentos e dúvidas que seriam, passo a passo, esclarecidos ao ampliar conhecimentos e robustecer seu cristalino caráter. Com determinação, focado no objetivo a conquistar, enfrentou com coragem, responsabilidade e confiança exercícios, serviços, testes e provas. Assim, seguro que sacrifícios e desafios continuarão a surgir para o seu crescimento.
prossiga inspirado nos 68 sargentos heróis da FEB. E a cada obstáculo transposto, estará valorizando e prestigiando a carreira que escolheu. Sobretudo, a si mesmo, além da sensação prazerosa ao constatar que é um profissional capaz. Prossiga a caminhada, mantenha-se disposto ao constante aprendizado. Cuide do preparo físico, moral e profissional. Zele pelo alto aperfeiçoamento e pratique a exemplar disciplina. Busque conhecer os regulamentos, ser um fiel cumpridor das ordens e dispense um tratamento leal, educado e respeitoso a todos com que se relacionar. Cuide ainda da impecável apresentação individual, porque você é, antes de tudo, um combatente, fraterna parcela da institucional soma, cujo resultado é a unidade. Dedique em sua esfera de atribuições, entusiasmo e eficácia o cumprimento do dever. A cada tarefa ou missão, simples ou complexa, que tiver que executar. E passe, sobretudo aos seus subordinados, os valores consagrados pelos quais zelamos, com orgulho, honradez, eficiência e dignidade ao servir. Seja criativo, não se acomode às rotinas e aos limites pessoais. Ouse ultrapassá-los, porque cabe unicamente a você fazer realidade seus sonhos e alcançar a felicidade que reside no íntimo do lutador e guerreiro. Agradeça ao Deus de todos nós pela conquista que faz. A seguir, agradeça aos familiares, instrutores, companheiros de curso, amigos, enfim, a todos os que influíram, direta ou indiretamente, porque em você confiam e exultam com sua expressiva vitória. Paz, saúde e muito êxito, pois se a pátria querida for envolvida pelo inimigo, na paz ou na guerra, defenda a terra contra o perigo. Brasília, Distrito Federal, 28 de agosto de 2014, assina General de Exército Enzo Martins Pelle, comandante do Exército. Pavilhão Nacional, os estandartes do Exército e da ESA, retirar-se-ão do pátio de formatura. Thank you.
o subtenente Dilson Rogério Veiga Ayton, presidente do Conselho de Monitores, apresentará a turma por término de solenidade. Subtenente Rogério, presidente do Conselho de Monitores da Escola de Sargentos das Armas, Escola Sargento Max Wolff Filho, apresentando a turma, os 68 sargentos em memória, herói da FEB, por término de solenidade. Está apresentado meus cumprimentos pela excelência da formatura. Parabéns a todos os formandos. Prossiga. Os terceiros sargentos da turma, os 68 sargentos heróis da FEB, deslocar-se-ão para o portão principal, onde será realizada a saída simbólica dos novos sargentos. Romperão a marcha, entoando a canção da ESA, autoria de Venturelli Sobrinho e de Djalma Dodeman. Solicitamos assistência a aguardar a saída dos formandos do pátio para se dirigirem ao portão de saída da ESA.
General de Exército.